vocês. Uma música, uma gravação recente. Meu amor. Com muito amor pra todos vocês. Meu amor, você é a estrela mais bela. Toda noite da minha janela, lá no céu vejo sempre a brilhar. Oh, meu amor, meu amor. Mas que fêmea, você é uma fera. Em sua nave quero viajar. Ah, ah. Com esse jeito de menina e esse corpo de mulher, olhar que quase me alucina quando finge que não quer. Por ela eu vou da terra à lua, faço o que ela quiser. Meu amor, oh meu amor, ao seu lado eu não corro perigo. Com você sempre estou bem comigo. Farias e fez. Com esse jeito de menina e esse corpo de mulher, olhar que quase me alucina quando finge que não quer. Por ela eu vou da terra à lua, faço o que ela quiser. Meu amor, ah. Estamos aqui mais uma vez na Rede Vida Televisão com o nosso programa Silvio Brito em Família. Um programa que tem como objetivo mostrar minha cara, a cara de vocês, a cara do Brasil, a cara de todo mundo que acredita numa sociedade melhor e num mundo muito mais feliz. Mais livre e mais feliz, né, Margarita? É o que todo mundo quer, é o que todo mundo quer. No fundo, no fundo, todos nós queremos a felicidade, a verdadeira felicidade. Só que pouca gente é fiel a isso, né? Todo mundo quer o mundo melhor, mas poucos realmente desempenham para isso, né? Que hoje em dia, acho que a infidelidade é moda, né? As pessoas acham a infidelidade algo normal, algo padrão hoje em dia. Nossa, que bonito ouvir isso de você, uma menina tão nova, ó. Falando coisas profundas, né? Verdadeiras, né? Que Sim. bonito. Uma visão muito bonita da realidade. Que as pessoas aprenderam a padronizar, né? A infidelidade. Nossa. Então, hoje em dia, levar um chifre é algo moda. Acho que as pessoas até gostam de tomar para o povo estar falando dela. Hoje em dia as pessoas, elas se sujeitam a passar por coisas horríveis para ser uma mídia. Nossa, que bonito ouvir isso de você. Que bonito. Nossa, muito bom, muito bom. Agora é o espelho mágico? Era o espelho mágico. Então, vamos lá no nosso espelho mágico para a gente ver quem acerta, quem adivinha de quem são esses olhos, de quem esse olhar. Vamos lá, nosso quadro espelho mágico. Espelho meu, espelho meu, diga se no mundo existe alguém. Gente, então, puxa vida, poderia falar tantas coisas, tantas virtudes dele, né? Tem um ditado chinês que eu gosto muito, né, Margarida? Que fala assim: ninguém resiste a um homem não resistente, né?
Os chineses falam que a água é o elemento mais não resistente que existe na natureza. No entanto, ninguém segura a água. Ela rompe qualquer barreira, infiltra qualquer buraco e cumpre o objetivo dela. Você não consegue segurar a água nem nas mãos, né? Então, os chineses falam que o homem deveria imitar a água, porque não, ninguém resiste a um homem não resistente. E ele foi um exemplo de não resistência. Um exemplo para toda a humanidade. Conseguiu cumprir o objetivo dele, o propósito dele de vida, né? Conseguiu cumprir o propósito de vida dele com a não resistência, né? Dando prova que você não precisa matar ninguém, você não precisa, sabe, ser violento para poder cumprir com o teu propósito, para você poder realmente construir um mundo melhor, né? Então, tá aí, mais uma dica, né? Mais uma eu dica. Acho que já sei quem é. Bom, não é brasileiro, não é brasileiro. Daqui a pouco eu vou dar mais dica, vamos ver quem adivinha. É considerado um mestre, né, Margarita? Muita dica, pensador, hein, seu um pensador Silvio? Que marcou para sempre a história do nosso planeta. Eu ia falar Marília, você acredita? De tão bem que você está fazendo cover da Marília. Uma honra para mim escutar isso. E esse quadro no nosso programa tá fazendo o maior sucesso. Está sendo até imitado. Tem muitos canais aí começando a chamar tudo quanto é cover, porque nós começamos aqui essa ideia desse festival de covers, né? Para mostrar o trabalho de vocês, que é tão bonito, tão altruísta, tão nobre, né? Principalmente você, que tem também sua obra, né? Mas você vai cantar mais uma música da Marília Mendonça, né? Vou. Inclusive, essa música, quem compôs foi dois grandes parceiros meus. Ah, é? São. Sim. A gente estava lá em casa, a gente estava compondo, porque eu sou compositora também. Olha, quero que você mostre... Inclusive, um pouco, vou cantar uma coisa minha. E que volte ao programa também para mostrar a sua tua obra. Com certeza, volto sim, com essa todo prazer. Essa vez só para mostrar a tua obra. Com certeza, vai ser um enorme prazer. Mas quem são os dois compositores? Kaique e Felipe, os Kef no beat. Olha, que legal, putz a vida. Vamos ouvir? Bora. Isso aqui é das patroas. Vamos lá. Laís Alves. Presta atenção, gente. Presta atenção. Sábado, meia-noite, ainda não chegou notificação dele. Será que o app ainda não fez efeito? De passar na cabeça o que está no peito. Foi só eu falar pra sentir meu celular. Ele dizia assim, ó. Eu não sei o que ela te ama, não sei o que ela saudade, não sei o que ela vem me buscar aqui. Acelerei o áudio, foi só isso que eu entendi. Toda vez que ele bebe é assim. Toda vez que ele bebe é assim. Eu não sei o que ela te ama, não sei o que ela saudade, não sei o que ela vem me buscar aqui. Acelerei o áudio, foi só isso que eu entendi. Eu digito que não vou, mas já tô no caminho. Eu tô chegando pra te buscar, meu amor. Essa é boa muito demais. Bom, muito bom, muito bom, muito bom. Aí, o Léo Miranda tá... Vem assim comigo. Tá babando. Foi só eu falar pra sentir meu celular vibrar. Ele falava assim pra mim, ó. Eu não sei o que ela te ama, não sei o que ela saudade, não sei o que ela vem me buscar aqui. Acelerei o áudio, foi só isso que eu entendi. Toda vez que ele bebe é assim. Toda vez que ele bebe é assim. Eu não sei o que ela te ama, não sei o que ela saudade, não sei o que ela vem me buscar aqui. Acelerei o áudio, foi só isso que eu entendi. Eu digito que não vou, mas já tô no caminho. Eu já tô no caminho, meu amor. Muito bom, que delícia. Toda vez que ele bebe é assim. Eu não sei o que ela te ama, não sei o que ela saudade, não sei o que ela vem me buscar aqui. Ah, muito bom, hein?
Obrigada. Muito bom, Laís. Laís Alves. Fiquei sabendo que na hora que foram te dar a notícia que eu ia cantar não sei o que lá, você não tava entendendo? Não sei o que lá, o nome da música? É. Tava entendendo? Mas qual é a música? Não sei o que lá. Olha, quem me apresentou você foi o Ed, hein? O produtor amigo. Querido. É, sensacional. Um grande cara, um grande profissional. Correto, sabe, íntegro, honesto, sim, verdadeiro, muito bonito. Escuta, mas é eu quero ouvir a música que você fez, você prometeu, ué. Ah, é verdade, é verdade. Inclusive é a capela, né, que você vai cantar, né? Isso, é assim. Me odeia nada, quer me ver sim, assume logo que você ainda gosta de mim. Tá falando por aí que já achou sua metade, para de mentir, assume que eu sou sua saudade. Yeah, assume aí que eu sou sua saudade. Ah, muito você bom, é bom demais. Muito bom, muito bom, muito bom. Mas você vai voltar aqui para mostrar a tua obra também, claro. O tema do dia é fidelidade. Eu quero ver o que, que vocês estão pensando, refletindo e comentando sobre a fidelidade. Nós vamos agora interagir, através da Clarice, com todos vocês do Facebook, do Instagram. Tá. Mas bom? Eu vou passar vergonha aqui com o Léo, com essa voz aqui. Eu vou passar vergonha lendo esses recados. Ele que tinha que ler sobre o tema de fidelidade. Inclusive, gravou um disco. Gravou um disco, né, Léo? Vai fazer uma palhinha aqui? Não, hoje não. Não vem preparado para isso? Não, não vim preparado. Hoje depois ele está representando Laís. Todos os nossos amigos lá da Record, da Rádio Record, da TV Record também. Eu quero mandar um grande abraço, um abraço muito carinhoso ao Barroso, a todos os meus colegas da Rádio Record, da TV Record também. Quantos anos, né? Mas sendo celebrar os 100 anos do 100 rádio. Anos do qual rádio. Que foi a primeira rádio que abriu no Brasil? Rádio Educativo, lá do Rio de Janeiro, né? Uma... Foi. Sabe que era Mairique Veiga, né? Mas essa, não é, não, essa, né? Rádio que... A primeira rádio, né? Fundada pelo Roquete Pinto, né? Que tinha o objetivo de espalhar, de difundir a educação. Ah, a educação. Mas é... O primeiro pensamento dele... Olha que beleza, com relação hein, à educação. Deveria continuar sendo, né? Deveria. Algumas ainda são, é, né? Algumas ainda. Verdade, é verdade. Record é um exemplo disso. Mas vou falar aqui um recado do José Luiz, que falou assim: fidelidade é essencial para se viver em paz. É, mas é mesmo. E a Rita mandou assim: belo tema, vocês são legais demais. Nossa, que bom ouvir isso, gente. Nossa. É isso que faz com que a gente tenha coragem, força e vontade de continuar, né? Tentando levar o máximo que a gente conseguiu ver de bom, de belo, de grandioso para vocês, através do nosso programa, através do nosso trabalho, das nossas músicas, né? Se eles falam que a gente é legal, a gente até acredita. Então isso é essa crença, essa fé que faz a gente continuar, né? Senão não teria nem sentido a nossa carreira, se não fosse... para corresponder a esse carinho, a esse amor de todos vocês. Ângelo Massa, você gravou uma música lá no estúdio do meu querido irmão e amigo, o maestro Zé Paulo Soares. Maravilhoso, que maestro música. José Paulo Soares. Fiz muitos arranjos maravilhosos para todo mundo. Para mim também, um dos melhores arranjos que eu tenho na minha carreira é dele. Aquele CD que eu gravei, homenageando a Jovem Guarda, é. Diana, Labamba, era isso, um garoto. Isso. Tudo isso aí. Dio, como te amo. É. Não é possível. É. Irmão, não se apele. É o show italiano nosso. É. Feito para falar do nosso show italiano para todo o Brasil. É. José é maravilhoso. Maravilhoso. Eu fui gravar essa música, eu estava gravando e veio um pedido para mim, do pessoal do empresário, para gravar De Volta para o Meu Aconchego, um pedacinho. Do Nando Cordel e do Dominguinhos. Exatamente, o Nando Cordel que jogava futebol comigo. Mas agora está muito rico lá no Recife, não me liga mais. Mas eu fui fazer o programa De Volta para o Meu Aconchego com o Gugu, lá em Araguaína, Goiás. Olha. Sabe? Então eu gravei essa música em 5 minutos. Mas ficou linda. Olha, gente, que interpretação bonita que o Ângelo Lasso deu para essa música. Que arranjo muito bem feito. E eu quero mandar um abraço para o Paulinho também, né? O Paulo Davi. Claro, Paulo Davi. A Célia. Filho, né? Celinha. Toda a família, que são meus amigos de muitos anos também. Muita saúde para a Celinha. É, muita saúde. Nesses momentos difíceis. Uma pessoa maravilhosa, um coração de ouro. Vamos cantar? Vamos lá. Ângelo Máximo. Em pé ou sentado? Você que sabe. Quer uma ajuda? Tá tirando sarro. Tá brincando. Zé
Paulo, né? Estou de volta pro meu aconchego, trazendo na mala bastante saudade, querendo um sorriso sincero, um abraço para aliviar meu cansaço e toda essa minha vontade. Que bom poder estar contigo de novo, roçando o teu corpo e beijando você. Pra mim, tu és a estrela mais linda. Seus olhos me prendem, fascinam. A paz que eu gosto de ter. É duro ficar sem você vez em quando. Que lindo! Parece que falta um pedaço de mim. Me alegro na hora de regressar. Parece que eu vou mergulhar na felicidade sem fim. Sono bonito, Zé Paulo, hein? Zé Paulo Soares. Estou de volta pro meu aconchego, trazendo na mala bastante saudade, querendo um sorriso sincero, um abraço para aliviar meu cansaço e toda essa minha vontade. Que bom poder estar contigo de novo, roçando o teu corpo, beijando você. Pra mim, tu és a estrela mais linda. Seus olhos me prendem, fascinam. A paz que eu gosto de ter. É duro ficar sem você vez em quando. Parece que falta um pedaço de mim. Me alegro na hora de regressar. Parece que eu vou mergulhar na felicidade sem fim. Nossa, olha, eu acho que você nunca gravou tão bem na tua vida, você nunca cantou uma música tão bonita como você cantou essa. Isso acontece, Silvio, eu não estava preparado para cantar essa música, sabe? Mas... veio na hora. É. E como eu tinha muita amizade com o Nando Cordel, né, foi uma homenagem também que eu fiz do fundo do coração para ele, que jogamos tanto futebol juntos, viu? Dominguinhos. São as melhores coisas que acontecem na nossa vida, aquilo que a gente não espera, vem, cai do céu, né, cai? A fidelidade. É a fidelidade. É a fé, né? A fé em Deus. Eu acho que fé e fidelidade juntas. E amor
tem que estar sempre juntos, né? Isso aí, que bonito. Você tá indo. Será que eu estou? Bom, será que eu estou me apaixonando amigos, de novo? Tá ficando como Margarida? Você está ficando filósofo. É, filósofo. Oh, não, né? Bom, olha aí, meus queridos amigos, esse é o nosso novo show. O sonho não acabou. O show nem começou, né? Então, é um show muito alegre, muito bonito, muito emocionante, que me mostra por inteiro, me mostra como músico, como poeta, como compositor, né? E como cantor. É um show onde eu percorro várias épocas da nossa história, né? Cantando música de vários estilos, em vários idiomas. Então, é realmente um show muito bonito que eu gostaria de levar até a sua cidade. Na verdade, nesses shows nós estamos festejando e comemorando também o nosso novo disco, né? Novo show e novo disco. Muito mais que tudo que eu sonhei. Aí, aguardem a nossa programação para Lambari e Passa Quatro. Tudo certo. Mas que culpa tem eu ser assim tão desligado? No dia 19 de novembro, nós vamos estar em mais um dos encontros do Dedo de Prosa, lá em Guarapari. No dia 11 de dezembro, nós vamos estar novamente, agora para festejar o final do ano, lá no Hotel Termas de Gravatal. Então, eu gostaria que todos vocês tivessem a oportunidade de assisti-los. Estão todos convidados. E com certeza, todos vocês serão muito bem-vindos.